Clínica Rimed, a medicina do futuro no presente. Olá, Rimedes, tudo bem? Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o que é bruxismo. Então, você já ouviu falar em bruxismo? O bruxismo é o ranger ou o apertar dos dentes de forma involuntária. Geralmente acontece durante o sono. Ele pode ser causado por uma variedade de fatores, incluindo o estresse, a ansiedade, a má oclusão e alguns medicamentos. O bruxismo, ele pode causar uma série de problemas. Quais deles? A dor de cabeça, porque o ranger dos dentes pode causar tensão nos músculos da mandíbula, que pode levar a dores de cabeça. Também dores nos dentes e nas gengivas. O apertar dos dentes pode causar desgaste nos dentes e gengivas. Também pode causar problemas de articulação, o ATM, que é a articulação que conecta a mandíbula ao crânio. O bruxismo pode causar problemas na ATM, como dor, limitação de movimentos e estalos. E aqui a gente deixa para vocês algumas dicas que ajudam a prevenir o bruxismo. E são elas: reduzir o estresse. O estresse ele ainda entra como um fator principal, um dos fatores principais que contribui para o bruxismo. Então, é bom buscar maneiras saudáveis de lidar com o estresse, como exercícios, meditação, o yoga. Também use um protetor bucal. Um protetor bucal é uma capa protetora que é colocada sobre os dentes durante a noite. Isso pode ajudar a proteger os dentes e a ATM do desgaste. Melhore sua oclusão. Se você tiver uma má oclusão, seu dentista pode recomendar um tratamento para corrigi-la. Tome medicamentos. Em casos graves, o médico pode prescrever medicamentos para relaxar os músculos da mandíbula. Mas se você achar que você está com bruxismo, se tem algum desses sintomas que a gente prescreveu aqui, converse com seu médico ou com seu dentista, no caso, nos procure, e marque uma consulta pelo www.clinicarimed.com.br e acesse o nosso conteúdo para mais informações pelo nosso Instagram ou YouTube, @clinicarimed. Conte com a gente e até já! Clínica Rimed, a medicina do futuro no presente.